Olá amiguinhos, estamos aqui com mais um vídeo e aqui nós temos 11 surpresas para você. E antes de abrirmos as surpresas, nós vamos conhecer as embalagens de cada um, certo? Vamos lá! Angry Bird, Bird surpresa. Carros. Aviões. Ben 10. Kinder Ovo edição Hot Wheels. Trash Pack. Coração Surpresa, Princesas da Disney. Universidade Monstros. Kinder Ovo edição Barbie. Ovo Surpresa Hello Kitty. E por fim, Toy Story. Preparados? Vamos abrir? Então vem comigo! Ovo Surpresa Ben 10. Aviões. As pastilhas e também o adesivo. Angry Bird, Bird surpresa. Olha só!
Que bonitinho. Eu adorei. Doze adesivos para colecionar. E também 12 lindos chaveiros. Carros. Olha que bonito esse adesivo. Pastilhas. E um lindo carrinho. Toy Story Ovo Surpresa. Olha que demais! Que show! Eu adorei! E as pastilhas? Coração Surpresa, Princesa Disney. Pastilhas. Olha só. E aqui o elástico para cabelo. Universidade Monstros.
Olha só que bonito. E aqui nós temos as pastilhas. Kinder Ovo edição Hot Wheels. Olha só. Muito bonito. Adesivos. E aqui o carro. Agora vamos colocar os adesivos. E pronto, aqui está o nosso carrinho Hot Wheels finalizado. Muito bonito e com um piloto aqui. Demais esse carrinho.
Kinder Ovo edição Barbie. Uau! Demais! Trash Pack, a gangue mais nojenta do seu lixo. Uau! Acho que esse brilha no escuro. E esse daqui é daqueles que pulam. Olha que demais. E aqui é o guia do colecionador. Aqui nós podemos conhecer todos os trash: insetos, bichentos, astros lixo, vencidos, monstrengos e sucatas. E aqui na legenda nós podemos ver os ultra raros e também a edição limitada, que desce parede. E esse daqui deve ser o que brilha no escuro. Vamos verificar. Sim, esse daqui é o piolento. Olha que demais, gente. Ele brilha no escuro. Não. Esse não. Esse daqui, pela legenda, é uma edição limitada, desce parede. Olha que demais. Vamos abrir. Olha que legal. Ele desce. Que demais, gente. Ele é meio que uma cola. Olha que legal. Que coisinha fofa. Violentinho. Ah. Ele é uma melequinha. A mão toda grudenta aqui.
E vamos conhecer este daqui. E este daqui, pela legenda, está em sucatas, sofapó. E aqui nós temos os dois trashes. E por fim, Hello Kitty ovo surpresa. Nós temos o adesivo. E também as pastilhas. Então, pessoal, chegamos ao fim do vídeo, mas não fique triste, porque amanhã tem mais. Basta você se inscrever no canal e acompanhar um vídeo novo todos os dias. Eu disse todos os dias um vídeo novo. Então inscreva-se agora e não perca todas as surpresas que nós vamos mostrar aqui para você, certo? Então inscreva-se agora. Aqui nós apresentamos para você 11 surpresas. E ao total aqui nós temos 12 surpresas. Por quê? Porque o Trash Pack vem com 2 dentro. Por isso nós temos 12, certo? Então eu gostaria de agradecer mais uma vez a você que assistiu o vídeo até o final. Não esqueça de dar aquela curtida e se inscrever agora se você ainda não se inscreveu, certo? Um forte abraço e tchau!